Moção Verão. É o Moção Verão 2009. Esse ano aqui, diretamente do navio do Moção. É o maior reality show do rádio brasileiro. Tudo isso sob o patrocínio de... Pitu. Mania como praia no verão. Gastrol. Alívio imediato para via e má digestão. Desodor. Seu banheiro limpo e perfumado do jeitinho que você gosta. Itapé mirim. O Brasil viaja com a gente. Desodorante floral. Agora com nova embalagem e proteção prolongada. Continuando a novela da vida real que está parando o Brasil pela Caatinga. Chico Lopes se acompanhou durante essa semana. Ele, além de botar a máquina de churro para funcionar, de fritar o acarajé aqui na louça, ele ainda bebo, cuspiu e dotorne. Ontem você acompanhou o começo da briga? Escuta aí a continuação do desmantelo da arenga deles dois. Abra as orelhas, escuta a fuleira. A obra de Chico Lopes. Com dinheiro aqui, chega, bora, meu irmão, vou lá. Isso é muita humilhação, rapaz, você passar por isso, não, Magal. Se fresco cuspindo minha cama aqui, mas vem quando tá cuspindo em mim. Vai tomar no porra! Ainda é outro, cara. Desculpa aí, meu filho. É que eu fiz, não, deve saber que vai fazer essa putaria com os outros, porra. Que quer. Pô, posso me deitar aqui, ele larga cuspindo em mim, macho? Que pariu! Que pariu, rapaz! Oh, ei, pense numa pressão, viu, menino? Ei, você ainda não viu nada. Escuta aí. Agora o doutor Ni perdendo o controle total com um cagão, ou um astro lá de Mossoró. Chico Lopes, escuta a continuação, fala lá. Me ajude, meu Deus, me ajude, pelo amor de Deus. Me ajude eu sair dessa. O cabra mais safado que eu vi na minha vida foi você, rapaz. Cabra safado. Você é um cabra safado. Toda aquela humilhação que os caras faziam com você, eu pensava que era covardia, merecida. Eu ficava puto quando eu vi os caras ali humilhando na banda. Merecido, você é um cachorro. Você é um vagabundo. Fresco, vagabundo. Os caras meteram um cabo de vassoura no seu e arrombar. Muito bom quando a gente não conhece as coisas, a gente julga. Pensei que os caras eram safados. Safado é você. O cara faz de propósito, mas eu me deitando esse filho de rap me cuspindo. Você não me conhece, não. Você me conhecia, você não fazia isso comigo, não. Ah, encheu o cachaça de novo e ia fazer a mesma coisa. Que é o que você sabe fazer. Queria que tu fosse um homem e aguentasse um murro pra ver se tu fazia isso. Nem homem tu não é. Nem homem tu não é. Eita. Me deitei aqui, esse fresco me cuspindo, rapaz. Já eu tô passando por uma humilhação do c... Ele deitado aí... Me cuspindo de propósito, rapaz. Tô passando por uma humilhação do c... Meu. Nunca fui tão humilhado na minha vida. Eu chego e tô sentindo uma dor no meu coração, meu irmão. Eu chego e tô sentindo uma dor no meu coração. Chega no fim, vambora. Vambora, macho. Não posso ficar, olha. Se eu der um murro nesse homem, eu mato ele, Rogério. Eu entendo de ter um infarto, macho. Tem um infarto, eu me deitei ali, ele me cuspindo, porra. Peraí, porra, tu tem um limite, mano. Dá pra tu ou fica frouxo? Esse aí é um rombo com hemorroide ativada, viu, galera? Olha o fuleiragem. Não, fresca, é? Não perca amanhã mais um capítulo da sua novela da vida real. A obra de Chico Lopes.